cruzada no samba nada mais é do que a figura cruzada, de corpo cruzado do samba, bem tradicional, né? Onde eu trabalho passada para o lado contrário do meu corpo e eu tenho duas caminhadas básicas dentro do samba, que é a caminhada com deslocamento para frente e a caminhada com deslocamento para trás. Ambas as caminhadas são feitas sempre na mesma ideia de movimentação. A passada que eu vou dar é sempre dada ao lado, para o lado contrário do meu corpo. Então, minha perna de polaina é a direita. Se eu vou dar o passo com a direita, eu preciso me relacionar com o lado esquerdo do meu tronco, ok? E se eu vou dar o passo com a esquerda, eu preciso me relacionar com o lado direito do meu corpo, tá? Toda passada à frente tem colocação de perna, né, de movimentação de quadril em rotação externa, como a gente fala. Então, toda vez que você der um passo para frente, vou pegar minha perna direita. Depois eu faço de costas, tá? Para facilitar. Se eu vou dar um passo para frente, a ideia é colocar a perna direita para o lado esquerdo do corpo. Então, eu vou fazer isso aqui. Só que a finalização do meu movimento, para que vocês tenham a sensação de torção corporal, a perna pelo quadril precisa rodar para fora. Então, aqui, a sua perna foi para o lado esquerdo, mas a rotação dela, vê pela ponta do pé que vocês vão enxergar melhor. O pé de vocês aponta para o lado direito. Eu não fico com o pé assim, ó. Tá vendo? Então, quando eu caminho, o que que acontece? Eu não vou, a perna vai, mas eu não vou levar a articulação fechada. Senão, eu vou caminhar assim, ó. Ó, tá? Então, a gente precisa fazer sempre um ajuste de articulação. Qual é esse ajuste? A colocação da passada, ó, eu gero o pivô. Quando eu vou colocar a passada, eu rodo a articulação da perna pra fora. Ó, dá pra ver bem no vídeo, tá? Eu não fico com o pé assim, eu viro, ó. E a hora que eu apoio o pé no chão, eu tô com a rotação externa da passada. Isso dá sensação, isso é um ajuste fino de torção, tá? Porque vai te dar a sensação corporal de que você tá numa figura cruzada, mas com o corpo 100% em torção.